Bom dia, Natália. Então, pessoal, da aula da semana passada que a gente viu então sobre campo magnético, as linhas de campo, né? Sobre a parte do eletromagnetismo, a experiência de Oersted, sobre a regra da mão direita, lembram? Polegar é a corrente elétrica. Os dedos então dão a direção e o sentido do campo magnético. A gente viu como é o campo magnético se comporta num fio retilíneo, né? A gente viu num fio retilíneo, a gente viu numa espira, né? E a gente viu também numa bobina e num solenoide. A gente viu que a bobina são várias espiras achatadinhas e os solenoides são várias espiras mais afastadas. A fórmula para calcular cada um deles, a gente viu também. E conseguimos fazer bem poucos exemplos, a gente não fez muita coisa, ficaram mais as atividades mesmo que vocês tinham para casa. Então, eu gostaria de saber das atividades que vocês ficaram, né, da apostila de vocês, se vocês chegaram a fazer, tá? E se fizeram, se ficaram com dúvidas em alguma. Chegaram a fazer, ficaram com dúvida em alguma. Como é que Eu foi? fiz. Foi tranquilo, mas que eu tive dúvida, eu fui na apostila, voltei e revisei. A mais difícil eu acho que foi a 19 da UF. A 19 ela é mesmo mais dificilzinha. Eu vou acabar fazendo ela igual, tá? Vou fazer algumas com vocês igual. Porque tem bastante dúvidas, são importantes fazer. Quero saber do resto do pessoal aí, chegaram a fazer ou não? Eu tinha dúvida também na questão 4, porque eu não tinha entendido muito bem aquele negócio de mão direita para sentido de corrente, mas Isso. depois eu li de novo e consegui. É porque é treino, né? Também a gente tem que treinar. A regra da mão direita é treinar. A gente faz quase umas ginástica na frente do papel. Só que aí, pessoal, como vocês estão usando papel, né, para fazer as atividades, vocês têm que lembrar que o papel é algo que vocês podem mexer. Ele não está fixo sobre a mesa. Porque às vezes é difícil da gente deixar mover a mão para fazer as regras. Então, às vezes é mais fácil a gente mexer o papel, sabe? Para fazer a regra. Porque às vezes eles colocam a corrente de uma forma que fica difícil a gente virar a mão, tá? Então virem o papel que fica mais fácil, tá? Porque a gente faz umas manobras aí com a nossa mão, com essa mão direita aí para fazer que fica bem complicadinho. Bom, se vocês não tiveram dúvidas aqui, eu vou trabalhar mais algumas atividades extras então disso com vocês hoje, tá? Oi, pode falar a questão Pode ser 18? 18 também? É, Posso 18 e 19. fazer. Tá, eu vou fazer algumas aqui com vocês que eu acho que são importantes a gente resolver, ó. Deixa eu pensar aqui quais que são. Eu quero fazer a número 8, tá? Que é uma de cálculos mais básico, só para a gente trabalhar. Eu quero fazer a número. Deixa eu ver, qual é que foi a outra que eu marquei? Eu quero fazer a número 14, para a gente pensar nas polaridades. Eu quero fazer a número 15, tem uma parte teórica que eu quero explicar para vocês. A 16, eu quero tentar achá-las na internet. Eu quero fazer a 17 também. A 19. Que é muito importante. Qual foi o que vocês pediram agora? A 18. Isso, a 18. Que é E 18 é. a 9 também. Qual é a 9? Deixa eu ver a 9, 9, 9, 9. Ah, sim, de orientação de bússola. É a de orientação. Ok. Então, eu vou começar na número 8. Deixa eu abrir nosso quadro aqui. A maioria delas eu vou acabar fazendo mais desenho mesmo, porque eu não tenho como eu tô sem agora as questões, né? Porque eu tô sem a apostila de vocês.
Então, eu vou desenhar a questão e algumas que são que eu consigo achar na internet, eu vou pegando, tá? Então, vamos lá. Essa aqui, então, é a questão 12.08. 12 ponto. Estou compartilhando o quadro com vocês, está certinho? Tá, né? Certinho. Tá. A questão 12.08 diz o seguinte, ó. Um fio condutor longo e retilíneo, quando percorrido por uma corrente elétrica, cria um campo magnético nas suas proximidades. A permeabilidade magnética é o mi, né? Que a gente sabe. Se a corrente elétrica é de 5 amperes, o campo magnético criado num ponto P, distante 0,2 metros do fio, conforme a figura, vale. Então, nós temos um fio. Temos um fio aqui, né? Esse fio é percorrido por uma corrente, então está percorrendo aqui uma corrente I. Essa corrente, ela é nesse sentido aqui que eles estão mostrando, então nós temos uma corrente I percorrendo esse fio nesse sentido do desenho. O que mais nós temos aqui? Nós temos um ponto P, que está aqui assim, que é o ponto P. Que fica a uma distância aqui, que eles colocaram essa distânciazinha aqui, de 0,2 metros. 0,2 metros. E essa corrente I é 5 ampere, certo? Isso. O que eles querem? Eles querem saber qual o valor do campo, a direção e o sentido desse campo magnético. O campo magnético num fio, a gente calcula ele dessa forma aqui, ó. 2π vezes a distância, né, ou o raio, tanto faz o que a gente usar aqui, se é a distância até aqui, ou se quiser chamar de raio também pode. Bom, para calcular a intensidade do campo, nós temos tudo. Então, vamos primeiro calcular a intensidade desse nosso campo magnético. O μ é 4π. Vezes 10 na menos 7, o campo, a corrente é 5, e isso aqui é sobre 2π, e a distância é 0,2. Fazendo essa continha aqui, eu cortando isso aqui, simplificando o máximo que der, a gente vai achar 5 vezes 10 na menos 6 Tesla. Tá? Fazendo as continhas, simplificando o que que der, 5 vezes 10 na menos 6 Tesla. Aí a gente já fica entre a C, a D e a E. A gente já elimina essas. Agora a gente tem que saber como vai se comportar o campo magnético aqui, nesse ponto P. Para isso, a gente tem que fazer a regra da mão direita. A corrente está indo assim. Esse campo magnético, esse fio é assim, né? Minha minhoquinha não vai ficar. Ele é assim. Então, nós temos que fazer. Vou pegar minha caneta. O fio é assim. A corrente está indo assim. Então, como vai ficar? Eu tenho que fazer os meus dedos contornar esse fio. Ou seja, o que que acontece? Ele vai. Meus dedos vão entrar em cima. E se eu conseguisse fazer a volta pelo meu monitor ou pelo papel, o que que ia acontecer com os meus dedos? Eles iriam sair aqui embaixo, né? Olhem no papel de vocês, ó. Se vocês colocarem assim no papel, ó, os dedos entram na parte de cima e saem na parte de baixo. Isso quer dizer que aqui embaixo nós temos um campo saindo. Esse aqui é o símbolo de campo magnético. Saindo de vetor, saindo. Então, por que é perpendicular? Porque ele está vindo perpendicular ao nosso plano. É uma flecha saindo. Ela faz 90 graus com o papel, assim. Então, perpendicular ao plano do papel e para fora, porque ela vem saindo do papel. Ela está vindo em direção aos olhos de vocês, tá? Por isso que é a alternativa correta dessa aqui. É a letra E, tá? Porque agora nós temos mais dimensões.
Não é só no nosso plano, direita, esquerda, para cima e para baixo. Agora pode ter o entrando e o saindo também, tá? São os outros dois que apareceram para nós na aula passada, o entrando e o saindo. E esse entrando e saindo, eles são perpendiculares ao papel, tá? Entenderam? Então agora vamos para número 9. Eu vou ver se eu acho a 9 aqui rapidinho, peraí. Deixa eu ver se eu acho a número 9. Acho que achei. Deixa eu ver. Eu não tenho os desenhos dela aqui. Vamos ver se eu acho uma com o desenho. O importante seria vocês verem os desenhos. Achei. Uau! Achei aqui. Olha só. E veio o ano da questão junto. Olha só. Então vamos lá. O Luiz pediu a 18, eu não marquei a 18 para a gente fazer? Marquei. Olha só. Coloca-se uma bússola nas proximidades de um fio retilíneo vertical, muito longo, percorrido por uma corrente elétrica contínua I. A bússola é disposta horizontalmente e assim a agulha imantada pode girar livremente em torno de seu eixo. Nas figuras abaixo, o fio é perpendicular ao plano, ou seja, ele tá saindo, a corrente elétrica está saindo. Esse símbolozinho, deixa eu ver uma coisa, esse símbolozinho é símbolo de saindo. Então a corrente está saindo, a corrente vem em direção aos olhos de vocês. Então, o polegar de vocês tem que apontar para os olhos de vocês. Esse movimento que vocês têm que fazer, ó, botar o polegar em direção aos olhos. Pessoal, a gente sabe bem quando os alunos estão fazendo vestibular, fazendo Enem, e cai questão de magnetismo, tá? É porque os alunos estão assim na prova, estão fazendo assim. Estão fazendo assim, estão assim na hora da prova. Tem a outra depois que é a regra da mão esquerda, a gente vê os alunos fazendo assim, sabe? É, e tem que fazer, senão a gente não acerta a questão. Então, olha só, tá aqui, ó, tá saindo, né? Corrente elétrica saindo, tem que fazer, ó. Tem que fazer, ó, corrente elétrica saindo, tá? Dedão aqui, ó. E os meus dedos vão fazer o quê? Os meus dedos vão fazer a. O campo magnético. Então, meu campo magnético, ó, corrente elétrica aqui, ó, corrente elétrica, eu tô aqui, corrente elétrica saindo, que, assim, campo magnético circula no sentido anti-horário. O que a gente sabe do campo magnético? A gente sabe que ele sai do norte e entra no sul. Então, na bússola, ele vai ter que sair do norte e entrar no sul. O campo magnético, ele tá assim, ó. Aqui, ele tá saindo do norte e entrando no sul? Não, ó, ele tá entrando no norte e saindo do sul. Não tem como ser a letra A. Olha a letra B, ó. Campo magnético aqui, ó. Ele está saindo do norte e entrando no sul.
Por isso que é a letra B. Olha a letra C aqui, ó. Essa bússola nem se orientou no campo, ó. A letra D também, ó. Essa bússola nem se orientou no campo, ó. Porque o campo, ele fica circular ao redor do fio. Então, por isso que é a letra B. Lembra que o campo vai ter que sair do norte e entra no sul. Tá? Então a bússola vai se orientar exatamente assim, saindo do norte e entrando no sul. Entenderam? Essa foi a número 9. Vamos agora então para a próxima, que é a 14. Vou tentar achar 14 de vocês. Essa 14 é bem interessante. Eu tenho ela aqui, ela é um pouquinho diferente do. Não, tá aqui bem igualzinho. Vamos lá. Só não é uma tabela resposta, mas tá parecida. Vamos ver. 12.14. Não vão dormir aí. Já vou mandar sair do Discord. Sai do Discord. 12.14. Vamos lá. Então, ó. Um ímã em forma de barra de polaridade norte-sul, que é esse ímã aqui, é fixado numa mesa horizontal. Um outro ímã semelhante de polaridade desconhecida, indicado por A e T, quando colocado na posição mostrada na figura 1. É repelido para a direita. Quebra-se então esse ímã ao meio e, utilizando as duas metades, fazem-se quatro experiências representadas na figura 1, 2, 3 e 4, em que as metades são colocadas uma de cada vez nas proximidades do ímã fixo. Então, pessoal, se é repulsão, aqui o A tem que ser sul e o T tem que ser norte. Certo? Então, pessoal, nessa experiência 1 aqui, o que que vai acontecer? O A é sul. Aqui só tem como acontecer repulsão. Na experiência aqui, o sul está aqui e o norte está aqui. Aqui só tem como acontecer atração. Esse lado T é norte. Isso aqui tem que ser um sul. Aqui só tem como ser repulsão. Porque lembram que o ímã é inseparável. Ele sempre vai ficar com norte e sul. Tá? Sempre norte e sul. E aqui vai ser um sul, e aqui vai ser um norte, e aqui vai ser atração. Nessa aqui é a letra A, que é a mesma da apostila de vocês. Essas questões de dedução de ímã são bem comuns. Entenderam? Bem tranquila, né, essas questões de ímãs assim. Assim cai em prova, tá? Principalmente nas minhas. Cai bastante dessas questões assim. Deixa eu ver. Essa próxima aqui. Tá aqui. Vamos lá. Agora a 12.15.
Pessoal a 12,15, ó. É um ímã. Essa aqui é importante. Tá? Ela tem uma parte de teoria importante. Ela é importante para vocês. Um ímã e um bloco de ferro são mantidos fixos numa superfície horizontal, como mostrado nessa figura. Então, nós temos um ímã e um bloco de ferro. O ímã tem massa M e o bloco de ferro tem a massa que é o dobro. Em determinado instante, ambos são soltos e movimentam-se um em direção ao outro, porque eles são atraídos, tá? Devido à força de atração magnética. Despreze qualquer tipo de atrito e considere que a massa do ímã é igual à metade da massa do bloco de ferro. Sejam AI o módulo da aceleração, e FI o módulo da resultante das forças sobre o ímã. E para o bloco de ferro, essas grandezas são respectivamente AF e FF. Com base nessas informações, é correto afirmar que o que a gente tem que saber obrigatoriamente? Que a força resultante do ímã tem que ser obrigatoriamente igual à força resultante do ferro. Isso é obrigatoriedade, tá? As resultantes que atraem um ao outro, que é a magnética, elas têm a mesma intensidade. Tá? Então, com isso, a gente elimina a letra C e a letra D. Se as forças são iguais, como a gente sabe, que é a força magnética, né? Porque é a mesma força, porque ela é a força magnética, como o próprio problema fala, eu acho, né? É resultante das forças sobre o ímã, porque é um ímã. A gente sabe que força resultante é massa vezes aceleração. E do lado de cá, nós temos duas massas vezes a aceleração do ferro. Massa e massa dá para cortar. O que sobra aqui? Que a aceleração do ímã é igual a duas vezes a aceleração do ferro. Então, dá a letra B, tá? Então, muito cuidado, porque para não cair no pensamento assim, ó, o ferro tem o dobro da massa, então vai ter o dobro da força. Não, a força é a mesma, porque é a força magnética. A força com que um ímã puxa o outro é a mesma, tá? Sempre a força magnética é a mesma. Tá, pessoal? Então, muito, muito cuidado com isso. Eu marquei a 16 e a 17, mas eu vou fazer só uma delas, porque ambas são muito parecidas. Então, vou fazer só uma delas. Se der tempo, eu posso voltar depois. Vou ver qual das duas eu acho aqui na internet para nós. Vamos ver. Vou ver se eu acho a 17. Alguma dúvida até agora? Ou tá tudo tranquilo? Tranquilo. Ok. Essas, gente, eletromagnetismo cai bastante, tá? Plantados, um fio muito longo. Vamos ver se é essa questão. É essa questão. Tá feia essa figura. Vamos ver se eu acho em outro lugar. Apresentados com contínuo, mas pira. Vamos ver. Achei. Deixa eu já botar aqui.
Vamos lá. Achei a questão. Bom que eu estou achando as questões, né? Ó, eu peguei a 12:17. Tá meio apagadinha aqui, algumas coisas eu vou reescrever. Ó, essa aqui é a nossa 12:17. É porque para fazer a 18, é bom a gente entender essa aqui. Na 12:17, aqui nós temos I1, tem esse sentido aqui, e aqui nós temos I2 percorrendo essa espira, é I2. Aqui nós temos o centro, né? E aqui nós temos o raio da espira. Bom, essa questão diz o seguinte, ó. Na figura estão representados um fio muito longo, percorrido por uma corrente I1 e uma espira circular de raio R, percorrida pela corrente I2. Ambos no mesmo plano e um tangenciando o outro conforme a figura. Qual o valor da razão I1 sobre I2? I1 sobre e 2, para que o campo magnético resultante no centro da espira seja nulo. Então, pessoal, para o campo ser nulo, o que tem para um lado tem que ser igual ao que tem para outro lado. Esse tipo de pensamento a gente tem que fazer. Então, a gente vai ter que analisar como é o campo de um. Pensamento, ó, a corrente está indo para lá, né? Para lá. Então, vamos pensar assim, ó, a corrente indo para lá. Então, a gente vai fazer toda essa manobra aqui, ó. Corrente para lá, regra da mão direita, né? Vamos ver. Ó, regra da mão direita aqui, ó. Que aqui, né? Dedão na regra da mão direita. O campo vai entrar embaixo e sair em cima. Então, aqui embaixo, né? Que é no nosso ponto C aqui, no centro da espira, o campo 1 está entrando. Está entrando. Agora, da espira, como é que vai ser? A corrente na espira está indo para cá, né? Está indo para cá. Então, o nosso dedão vai conforme a corrente. E os dedos vão ser o nosso campo. Então, o campo vai no interior da espira, tá saindo do papel. Então, o B2, que é o campo da espira, no interior vai estar saindo. Então, nós temos um campo entrando e outro campo saindo. São dois vetores de sentidos contrários. Então, a gente sabe que, se a gente somar esses dois vetores, vai ter que dar zero, certo? Ou seja, são dois vetores de sentidos contrários. O que um tem para um lado vai ter que ser numericamente igual ao que tem para o outro lado, porque ambos são sentidos contrários. Um vetor para um lado, se fosse um para cá e outro para cá, vamos pensar na direção que a gente consegue enxergar, né, pessoal? Se fosse B1 para cá e B2 para cá, para isso dar zero, é porque um tem que ser igual ao outro, né? Aí isso aqui, B1 mais B2, para ser igual a zero, é porque B1 tem que ser igual a B2, né? Ou B1 igual a menos B2, porque eles têm sentidos contrários. Então, aqui, ó. O que que é B1? B1 é um fio. Então, B1 vai ser o quê? 2. Esse não. Perdão. B1 é o quê? M0 vezes a corrente, certo? Dividido por 2π vezes a distância. Ó. E essa distância aqui, ó, é justamente o raio. Então, dividido pelo raio.
E o que que é o B2? Isso aqui é o B1. O que que é o B2? O B2 é da espira. A fórmula da espira é justamente isso aqui, ó. É o mi, né? Vezes a corrente, aqui é I1, aqui vai ser I2. E aí na espira que nós não temos o pi, nós temos 2 e R. Bom, agora nossas regrinhas de corte, né? 2 aqui, 2 aqui, R aqui, mi aqui, mi aqui. Sobrou o quê? I1 sobre pi. E aqui nós temos I2, e aqui embaixo ficou 1. O que que eu posso fazer? Eu quero saber I1 sobre I2. Eu posso jogar esse pi para lá, que eu vou ficar com I1, e o I2 vem para cá dividindo, que isso vai ser igual a pi. Então, dá como correta a alternativa letra C. Entenderam ela, pessoal, ou ficou alguma dúvida nessa questão? É análise vetorial, tá? Lá dos vetores, lá do conteúdinho do primeiro ano. Entenderam, pessoal? Ou não? Professora, Diga. mas por que que deu a letra C? Opa, Se não o é letra C, resultado é ali deu. letra D, é letra D, é letra D, é letra D, perdão. É letra D. Tá Eu bom. esqueci a perninha. Eu esqueci a perninha. É pi? É pi. É letra D. Não, letra C é 2. Deu pi, ó. Deu? Não, deu letra D. Não deu letra C. Ia ver se vocês estavam prestando atenção. Vamos para 18. 18. Vamos ver. Vou achar 18. Acho que é esse aqui. É esse mesmo. Consegui ela aqui. Vamos ver. Vamos para 18. 18 que tiveram dúvida. 18 é dedutiva, tá? E a gente tem que fazer o contrário do que a gente tem feito. Esticá-la bem. Essa aqui, então, é a 12,18. Ó, na figura estão representados em escala os campos de indução magnéticas criados nos pontos P1 aqui e P2. Então, isso aqui é o campo magnético, isso aqui é o vetor campo magnético criado aqui por um condutor reto, muito longo e perpendicular ao plano. Ou seja, o condutor ele está ou entrando ou saindo do papel de vocês. Isso quer dizer perpendicular ao plano. Então, perpendicular ao plano significa que ele está entrando ou saindo. Ou saindo. O que que vocês têm aqui? Aqui vocês têm o campo magnético. O campo magnético ele está apontando para baixo, certo? Então, os dedos de vocês, os dedinhos, eu estou quase a Eliana, os dedinhos, os dedos de vocês vão ter que apontar para onde está apontando esse campo magnético, ó. Na verdade, esse campo magnético ele está fazendo isso aqui, ó, porque aquilo ali é o vetor. Lembra que o vetor é uma linha reta, mas o campo magnético está fazendo uma curva.
o campo magnético nesse ponto aqui, ele é assim, ó. Ó, ele é assim. Então, a gente tem que botar os nossos dedos fazendo o círculo naquele campo magnético. Para onde aponta o dedão da gente quando a gente coloca o campo magnético? Coloca os nossos dedos conforme está o campo. Professora, o sentido ali ele não deveria ser por outro lado? Tipo, acho que aí está anti-horário, né? Não devia ser horário? Para lá? No desenho ali, eu digo, em vermelho, a curva. Para lá? É que ali, do jeito que estava, ele estava anti-horário, não deveria ser para o outro lado a curva? Tipo, em horário? Mas por quê? É porque, do jeito que eu fiz, eu pensei assim, como o B1 ele tem maior intensidade do que o B2, por causa que o vetor é maior, ele tem que estar mais perto do centro, certo? Do fio. O fio provavelmente está por aqui, ó. Isso, à esquerda do P1. Isso, aham. É que a curva ela estava orientada para a direita. Não, é que eu estava começando a pensar por isso aqui. Tá, sim. Ah, Sim, tá. tem razão. Aí pelo fio mostrando para cá, a curva fica para cá. Era isso que eu estava falando. Isso mesmo, Mas eu aquilo já era só ia, uma eu já ia tentativa. corrigir isso aqui, porque estava dando um nó na minha cabeça. Tem razão, tem razão. Ó, peraí, deixa eu pensar de novo. Como o P1 é maior, ó, o módulo do P1 aqui é mais comprido, ó, aqui, ó. O tamanho desse vetor aqui, ó, é maior do que desse vetor aqui, significa que o fio está mais próximo do P1 do que do P2. Então, o fio tem que estar para cá, onde eu marquei esse ponto aqui. O fio tem que estar à esquerda do P1. Então, não pode ser essa aqui, não pode ser essa aqui e não pode ser essa aqui. Se o fio está aqui, a gente vai ter que colocar os dedos na direção do campo, tá? Mas orientando pelo fio. Então, fica essa ginástica aqui da prof, não a outra que eu estava fazendo, essa ginástica aqui. O que que acontece com a nossa corrente? Ela vai estar entrando no papel, eu estava fazendo virado. Por isso que é a letra A, com a corrente entrando no papel. Então, primeiro a gente tem que olhar o tamanho dos vetores para colocar o fio no lugar certo, tá? Pelo tamanho dos vetores, a gente sabe que o fio, lembrem-se que a intensidade do campo ela é maior quanto mais próximo, né, o ponto está do fio. Quanto mais longe, menor é a intensidade desse campo gravitacional, campo magnético. Então, o P1 está mais próximo do fio do que o P2. Depois vem a ginástica da regra da mão direita, né? Que é uma ginástica mesmo. Aí a gente vai lá, ó. Mão, né, em direção aos fios. Por isso que eu digo, mexer o papel é mais fácil, tá? Eu não tenho como mexer meu monitor aí para você. Então a gente coloca lá os dedos na direção do vetor. Isso vai dar o polegar de vocês entrando no fio, tá? Entrando no papel. Então vocês mexam aí o papel de vocês, girem o papel de forma que vocês consigam colocar os dedos de vocês de forma mais fácil. Entenderam? Obrigada por me ajudar aqui, porque eu já estava começando o cérebro já estava dando aquela paradinha, sabe? Aquele micro bugzinho assim que dá. Entenderam, pessoal, essa questão? Que vocês estavam com dúvida? Ou a prof confundiu vocês tudo agora? Deu ok? Acho que sim, professora, tudo bem. Tá. Que são questões, às vezes, que podem confundir a gente. Agora tem uma que é da UFSC, que eu
que é a 19, e entra em Pitágoras. Eu acho ela aqui. Vamos ver. Achei. Exatamente. Acho que vai dar tempo de fazer ela ainda. Ó, essa aqui, então, é a 12.19. 12.19. Essa questão aqui, ó, tem também a análise vetorial para a gente fazer. Bom, primeira análise que a gente tem que fazer, ó. Como é o B1? Primeiro, a gente pode calcular o valor do B1 e o valor do B2. Que eu acho que é o que a gente vai fazer. Vamos calcular o valor de cada um deles. Bom, a figura a seguir mostra dois aros condutores circulares cujos centros coincidem num ponto O. Os aros encontram-se no vácuo em planos perpendiculares. O que isso quer dizer, pessoal? Um aro está assim, ó, e o outro aro é assim, tá? Então, nós temos, dos dois aros são perpendiculares, ó. Um é assim e o outro é assim, tá? Então, eles são nesse sentido. O que vocês têm que estar ligado que agora a gente está com duas dimensões, a gente está trabalhando com as três dimensões, não só essas duas que a gente conhecia antes, agora a gente está com a profundidade também. Então, vocês têm que se ligar e tentar abstrair essa terceira dimensão aí junto dos nossos problemas. Então, são espiras. Então, para a gente calcular o 1, a formulazinha é μ vezes I sobre 2R. Com os dados, então, o B1 vai ficar. O mi, que é o valor de sempre, né? Que é 4π vezes 10 na menos 7. 4π vezes 10 na menos 7. Vezes a corrente 1, que é 8. Sobre. O raio é o mesmo para os dois, né? Duas vezes o raio, que é 0,4π. 0,4 pi. Bom, pi corta com pi. Aí a gente faz todas as manobras aqui de número com vírgula e notação científica e vai dar 4 vezes 10 na menos 6 tesla. Tá? Esse é o B1, que é o dessa espira que está assim, ó, tá? Nesse sentido, assim, tá? Agora, o B2 é o dessa espira aqui, ó, esse aqui. Também é uma espira, então a fórmula é a mesma. Mi dividido por duas vezes o raio. O B2 vai ficar 4π vezes 10 na menos 7, vezes a corrente elétrica do 2 é 6, e aqui embaixo vai ficar 2 vezes 0,4π. Bom, fazendo esses cálculos aqui, a gente encontra para o B2, então, 3 vezes 10 na menos 6 tesla. Isso aí. Bom, eles querem saber o campo magnético resultante.
para fazer o campo resultante, nós temos que saber a direção e o sentido de cada campo aqui no centro. Como vai ser a direção e o sentido do B1? Vocês têm que fazer a regra da mão direita. Vamos ver, ó. Pegando essa espira assim, ó. Tá? Ela tá assim. Lembrem-se que o dedão é a corrente, então no centro da espira o campo tá para baixo. Então B1 é para baixo no centro da espira. E como vai ser B2? B2 é uma espira assim, ó, que a corrente é assim, dedão na corrente, e os dedos, então, são o campo. O campo vai ser saindo, quer dizer, perdão, vai ser entrando para mim, né? Entrando no monitor para vocês, entrando no papel. Símbolo X. Ou seja, isso aqui, pessoal, isso dá perpendicular. Imagina um vetor entrando, um vetor para lá e outro para cá, ó. Eles fazem essa montagem aqui, ó. Tá? Eles fazem essa montagem aqui, que é uma montagem perpendicular, é uma montagem de 90 graus. Então, para achar o resultante aqui, a gente tem que fazer Pitágoras, porque eles são perpendiculares. Bom, eu não vou usar o 10 na menos 6, porque isso aqui é micro. E aqui está pedindo em micro, então eu já não vou usar. Mas se vocês olharem bem aqui, ó, pessoal, a gente nem precisa calcular, né? Ó, porque 4 Pitágoras, que é 4 ao quadrado e 3 ao quadrado, a gente sabe que a resposta aqui vai ser 5. Então, o campo magnético resultante é 5 vezes 10 na menos 6 Tesla, ou, como eles estão pedindo, 5 micro Tesla, tá? Essa é a nossa resposta. Então, olha como pode dar alguns trabalhos a nossa percepção espacial nesses problemas, né? Pode dar uns trabalhinhos de dedução aí, a percepção espacial, né? Para a gente entender que é perpendicular, um entrando e outro para baixo, um saindo e outro para baixo, para cima. Pode dar uns probleminhas. Tá ok, pessoal? Então, por hoje era isso. Alguma dúvida nessas partezinhas aí, pessoal? Ou tranquilo por enquanto? Eu vou fazer a nossa chamadinha. Eu quero... Amanhã nós não vamos ter nossa aula extra, tá? Vou ver se semana que vem a gente faz, mas amanhã nós não teremos aula, tá? Depois eu vou botar o comunicado no nosso grupo. Amanhã eu não vou conseguir dar nossa aula extra. Então amanhã vocês terão folga nesse horário. Tá? Mas esse horáriozinho, a gente, se precisar, a gente vai fazer aula, tá? Então vou começar pelo terceiro EMA, chamando vocês rapidinho. Para que... fazer a chamadinha. Vamos lá, então. Aline, Bernardo e Brian estão por aí. Oi. Camille, Cecília e Cíntia. Camille está por aí? Tá. Daniele, Eduarda e Emily. Oi. Eric e os dois Gabriéis. O Eric, eu sei que está presente, aí. O Eric. E o Gabriel, o Abreu e o Costa. Olá, Gabriel, Abreu, Gabriel Costa. Abreu está aí. Gabriel Costa. Guilherme e as Júlias.
Estão aí todo mundo? Ok. Kiara, Leonardo e Letícia? Letícia está aí, Leonardo, eu sei que o Leonardo estava. Júlio está aí. Eu te pulei, Júlio? Desculpa. Tá, tá aí então. Kiara está aí? Não. Luiz Otávio? Oi. Manu? Oi, Manu. Maria Clara? Está aí. Maria Clara Soares está aí também. Está aí. É, Mariana, Samara e Oandria. Maria Eduardo, te pulei. Te pulei. Então tá, então aí. Vamos para o terceiro. Então, do EMA, Camille, Gabriel Costa e Kiara. Algum desses três está aí? Então, para o terceiro em. Ana, Beatriz e Bruna. Oi, Beatriz. Caio, Davi e Stephanie. Gabriel, Henrique e Igor. Ok. João Vitor, Júlia e Kaique. Presente, professor. Então, aí. Larissa, Lauro. E os Lucas? Prof, tu chamou na Carolina? Chamei. Tá, já te dei presença. Os Lucas estão aí? Lucas, aqui, professor. Presente, professor. Ok. Luiz Carlos? Tá aí. Luiz Felipe? Luiz Felipe? Ok. Marcelo, Natália? Eu te dei presença, sim. Marcelo, Natália? Natália, Natália estava no começo, ela nunca está no final. Dona Natália? Natália, Nicole, Patrick? Presente, professora. Ok. Tainá e Vinícius? Vinícius? Presente, professora. Ok. Então, do terceiro em ficou a Bruna, Luiz Felipe, Marcelo e Natália. Alguém desses está aí? Não? Então, pessoal, por hoje era isso. Então, amanhã a gente não vai ter nossa aula extra, tá? Amanhã vai ter folga. E semana que vem a gente começa, então, com a física D, ok? Uma ótima semana para vocês e até terça-feira, então. Um abraço, gente. Tchau, professora. Tchau, professora. Tchau para vocês.